Era uma vez uma letrinha chamada T. Ela tinha o formato de uma hélice de helicóptero. E essa semelhança não era mera coincidência, porque ela fazia um barulhinho parecendo com um helicóptero decolando. Ela adorava brincar com as crianças e as ensinava a fazer seu som de um jeito divertido. Bastava bater a língua nos dentes da frente que o som era criado. As crianças adoravam imitar o som do helicóptero e riam bastante ao fazê-lo. Mas T tinha um sonho maior. Ela queria decolar e levar seu som para o mundo inteiro. Ela acreditava que seu som poderia ser um chamado para as pessoas ouvirem as palavras com muita atenção e assim conseguir identificar o seu som. E assim, as pessoas, ao ouvirem um barulhinho parecido com um helicóptero, sabia que T estava por perto.